Aí, Jasmine. Vim aqui no pé de banana, na torceira, tirar as bananas aqui. Ver o que foi que tinha aqui. Olha como é que no chão. Olha que coisa linda, madura. Aí todinha. Andar tá vendo? Quebradinho não vê não, pô. Olha que é banana. Muita banana, ó. Tudo bonita, graúda. Olha cada bichona. Quem tava lascando era o boda. Por isso que foge pra cá, ó. É eles ali, ó. Tá vendo ali, ó? Bé. Tá vendo? Tava comendo aqui, ó.